哎，下雨，不会吧？来。Thank you.
Verbandlichkeit ist hier. Já bota no embalo, já acertou. Ai, eu venci. Não, vai lá, vai lá. Thank you.
certeza, louco. Tá vivo, caralho? Ah, tá. Entendeu? Puta, foi aqui, mano. Tinha remenda aqui, eu tinha ainda. Calma, não, não, não. Eu não vou pegar o remendo mal. Eu tô vendo a tatuagem, né? Agora tá lá.
Traz um